Olá, eu sou o Miguel Cavalcante do Beef Point do Agrotalento. Estou aqui para mais um conteúdo especial do Agrotalento para você. E hoje eu vou responder uma pergunta que eu recebi na fanpage do Agrotalento no Facebook. A pergunta é: o que que eu preciso além de vontade para crescer como pessoa e como profissional? Bom, eu vou te contar como que eu penso e até as coisas que eu desenvolvi para chegar nesse estágio, né? Durante muito tempo eu pensava que a grande maneira de crescer, de melhorar, de aprimorar, era aprender, era estudar, era buscar conhecimento, né? Era ir atrás de livros, de cursos, estar tá sempre aprendendo. E isso é realmente muito importante. Só que eu percebi que quando eu só focava em crescimento, em aprendizado, em conhecimento, o meu crescimento ele era não era tão veloz e ele era não era tão consistente. Eu tinha quedas, eu tinha problemas, eu tinha dificuldades, né? E aí foi nesse processo de busca por aprender, por crescer, por melhorar, que eu cheguei no que eu chamo de seis pilares do agrotalento, né? Que são, o primeiro é a gente falar em conhecimento. Realmente, você precisa aprender, você precisa estudar, você precisa ir atrás. Mas além do conhecimento, você precisa não só do conhecimento específico, mas você ter exemplos, você ter mentores, você ter referências, você ter pessoas que estão na mesma jornada que você, só que estão um pouco à frente de você. O segundo pilar do agrotalento é você ter mentores, você ter referências, você ter exemplos. Aí você está próximo, de alguma forma, desses mentores. A terceira coisa que eu vou te dizer que é a mais importante, por isso eu vou deixar ela por último, tá bom? Além de mentores, você precisa de energia, você precisa estar desperto, acordado, vivo, vibrante, né? Realmente energizado, com entusiasmo, né? Por exemplo, eu tô aqui, eu podia estar cansado, eu podia estar desanimado, eu não ia estar conseguindo fazer o que eu tô fazendo desse jeito, né? Então você tem que ter energia para fazer as coisas, para continuar, porque você vai ter dificuldade, você vai ter problemas, você vai ter erros, você vai ter atrasos, né? Tudo que você busca na vida, a gente às vezes acha que é mais fácil do que é na verdade. Então, realmente você precisa de energia que seja sustentada ao longo do tempo, você consiga ter entusiasmo, força, força de vontade, né, capacidade de fazer. E você para isso precisa de energia. E para você ter energia, tem a ver com alimentação, tem a ver com sono, tem a ver com hidratação, tem a ver com as pessoas que estão à sua volta. Além disso, você precisa dos modelos mentais corretos. Você precisa ter a cabeça funcionando. Pensa na sua cabeça, no seu cérebro, como um computador. E o modelo mental é o programa, é o software que funciona lá. Os grandes vencedores, as pessoas de alto desempenho, de alta performance, pessoas que crescem muito, elas têm um modelo mental específico, um modelo mental de possibilidade, de capacidade, de que é possível, de que vamos fazer as coisas, de que eu posso aprender com os problemas, eu posso aprender com os erros. Tem uma série de modelos mentais. Então você pensa, como que tal pessoa pensaria sobre tal coisa? Como tal pessoa agiria nesse momento? Como que a cabeça de tal pessoa funcionaria? E quando eu estou em volta de outras pessoas, quando eu estou junto com outras pessoas, pessoas que eu admiro, eu sempre estou olhando não o que ela está fazendo, mas eu estou tentando entender o que que ela está pensando, como que a cabeça dela está funcionando para ela fazer aquilo que ela está fazendo. Né? Então você aprender a entender os modelos mentais vencedores. Né? Isso é uma coisa muito, muito importante. Além disso, você precisa, né? Você precisa de propósito, do seu porquê, do seu significado, do que você está buscando, né? Por que você está fazendo aquilo? Quando você tem um propósito, tudo fica mais fácil, as dificuldades ficam mais suaves, né? O horizonte fica mais tranquilo, você tem mais resiliência, você tem mais persistência, você tem mais energia. Então as coisas elas são interligadas. Vocês estão vendo que conhecimento tem a ver com mentores, tem a ver com modelos mentais, tem a ver com energia, tem a ver com propósito. As coisas elas estão interligadas. E por último, na verdade eu tenho como terceiro, né? Mas eu deixei para falar por último para você porque é uma coisa que eu considero mais importante. O mais importante é o que eu chamo de rede do bem. É a comunidade que está à sua volta. São as pessoas que estão à sua volta. Você se torna a média das cinco pessoas que você mais convive. Então presta atenção nisso e pensa que pessoas que eu posso me aproximar mais, que eu posso conviver mais, que eu posso estar mais perto. Talvez
não só presencialmente, mas talvez pela internet, talvez acompanhando, talvez estudando. Quais são os amigos, qual que é a rede de contatos, qual que é a rede do bem de pessoas que estão nessa mesma jornada de crescimento. Então anda com quem é positivo, anda com quem está procurando aprender, anda com quem quer compartilhar, com quem quer ensinar. Isso que é rede do bem. Pessoas do bem que querem crescer, que querem avançar e estão dispostas a compartilhar esse crescimento, esse conhecimento, esses aprendizados, essas experiências, esses erros e acertos juntos. Então esse é a minha maneira de pensar que, além de vontade, o que é que você precisa para crescer como pessoa e como profissional? Você precisa de conhecimento, você precisa de mentores, você precisa de energia, você precisa de modelo mental, você precisa de propósito e você precisa de uma comunidade, você precisa de uma rede do bem. Seis pilares. E eu colocaria o sétimo aí, que é você realmente entrar em ação, que você faça, que você vai atrás, que você realmente coloque em prática. Esse aqui é um breve resumo do que eu acredito que é a maneira de pensar do AgroTalento, a maneira como eu opero, a maneira como eu trabalho, a maneira como eu funciono e a maneira que eu quero funcionar todo dia. Tá? Esse é mais um conteúdo especial do AgroTalento para você, né? O AgroTalento é o programa de crescimento pessoal e profissional para os novos líderes da pecuária e do agro brasileiro, né? Esse é muito bom estar com você aqui. Eu estou animado e feliz de ver cada vez mais gente participando, cada vez mais gente envolvida nessa comunidade aqui de pessoas ligadas a crescimento pessoal e profissional na pecuária. Se você gostou desse vídeo, deixa um comentário embaixo, né? Deixa uma sacada, uma ideia, uma reflexão, uma pergunta. Segundo, marca um amigo seu, né? Marca um amigo embaixo desse vídeo para que ele possa também acessar. E também compartilhe esse conteúdo com outras pessoas, né? Compartilhe com outras pessoas, compartilhe com a sua rede, com seus amigos, com seus parceiros, com as pessoas que trabalham com você, que talvez você possa ajudar alguém, tá bom? Obrigado, bom ter você aqui, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau!